Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Mateus, capítulo 11, versículos 11 a 15. Naquele tempo disse Jesus à multidão: em verdade eu vos digo, de todos os homens que já nasceram, nenhum é maior do que João Batista. No entanto, o menor no reino dos céus é maior do que ele. Desde os dias de João Batista até agora, o reino dos céus sofre violência, e são os violentos que o conquistam. Com efeito, todos os profetas e a lei profetizaram até João. E se quereis aceitar, ele é o Elias que há de vir. Quem tem ouvidos, ouça. Caríssimo irmão, caríssima irmã, desde a profecia feita por Malaquias, todo mundo esperava a vinda de Elias. E pensavam que fosse, como ele tinha subido num carro de fogo, que apareceria. E na realidade, Nosso Senhor quer dizer que a missão de Elias, de preparar o caminho do Senhor, foi cumprida. E foi cumprida na figura de João Batista. Não se trata, como algumas pessoas de outras religiões gostam de dizer, de reencarnação, e respeitando-as, mas não é a fé católica, não é a fé cristã. Nós temos a certeza de que foi a missão de Elias que se cumpriu em João Batista, aquele que é grande e é pequeno ao mesmo tempo. No reino dos céus, todos são maiores do que João Batista, diz Jesus. Até para que nós aprendamos a não ficar simplesmente nessa reflexão de quem é grande, quem é maior, quem é menor do que o outro, mas todos acolhamos a realidade do reino de Deus e vivamos nessa esperança. Como praticar esta palavra? Tornar-nos pequenos, simples, abertos, prontos para as realidades do reino de Deus, acolher a palavra do Senhor e o seu mistério. É palavra de vida eterna.